Vou ligar lá pro Geraldo pra confirmar. Vai lá no caminhão pra você olhar a placa, eu já dou um grito pra você. É. Vai lá. Eu vejo com ele aqui. Veio, passa no rádio aí, Zé. É. Alô, alô. Oi. Alô, Geraldo? Ah, você quer dar comigo? Qual que é a placa do caminhão pra gente confirmar aqui, maluco? ZJE 5677. Ô, Sandália. É isso aí, tá confirmado. Ah, então tá bom, Geraldo. Falou então, maluco. Falou, tá certinho então. Falou, falou. Tá chovendo bastante, tô me molhando aqui, Zé. Chega aí, maluco. Chega aí. Mas, cadê o caminhoneiro? Motorista não tá ali, não? Cadê o caminhoneiro? Não vi isso aí. Deve tá almoçando aqui, cara. Vamos pegar na maciota e sair fora? O caminhoneiro tá lá, ó. O caminhoneiro tá lá no caminhão, bicho. Tá lá? Tá. Nem vi, eu cheguei lá pertinho, não vi ninguém. Eu vi. Esse André, vamos chegar no caminhão lá, maluco? Vamos chegar. Eu vou por trás aqui, ó. Vou por trás aqui. E vocês vão... Tá, eu vou por aqui. Eu vou fazer titulação. Então. Isso, pega o... Corre lá, Necas. Tenta fechar o caminhão, se tentar sair. Se tentar sair, tu já para ali, pega ele já. Será que tem segurança, alguma coisa? Ah, não sei. Será que eles estão espertos agora, hein, Zé? Vou pra cá, ó. A porta aqui tá aberta, Zé. Ela tá aqui, Calma. Eu tô escondido aqui embaixo, Desce daí, maluco. Sai fora. Nossa, mulher. Pode correr, dona. Sai fora. Corre, vai lá. Corre, filho. É, pega o caminhão, Bora. Bora. Carreirão. Peraí, tem segurança? Não. Anda aqui, Zé, anda. Vai lá. Vai, eu vou neste. Vai. Bora. Bora, a gente vai pra onde? Eu escutei um tiro, rapaz. Então, eu tô pra trás. Não vi de onde foi. Eu tô pro tiro, Vai. Vamos lá. A gente vai deixar eles, né? Vai embora, saca o pau. Tô atrás de vocês. Tô com medo de ter segurança, viu, rapaz? Então. E era mulher, você viu? Já. Vai. Nossa, o que aconteceu? Olha aí, o que é isso? Segurança, corre. Vai. Tamo atacando, cara. Vai. Tô pro time. Calma. Só vai. Tão bem vocês? Tranquilo, hein? Nossa, tão batendo aqui. Vai. Eu digo o carro. Tá me atrapalhando. Vai. Segue. Vai. Nossa, é isso, rapaz. Segurança. Só vai. Que merda. Isso aí, sujou, hein? Vai só. Sai fora. Você tá lá. Vamos lá pro lado dos russos, né? A gente consegue pelo menos ir pro lado de lá. Aham, vai. Tô atrás. Tô indo atrás. Nossa, o caminhão é foda, o caminhão não tem velocidade. Deixa a polícia aqui na frente. Tem mais não? Como é que tá aí, Necas? É, tá, vai. Aí. Sai fora. Nossa! Como é que você tá aí, Necas? Vai. Tô mais. Polícia, rapaz. É polícia agora. A gente não pode perder essa carga, viu, Sandália? Não pode não. Chora o pau, cara. Chora o pai. Tô atrás. Tô indo mais ali, ó. Acertei a polícia. Ali. A puta. Tô limpar a costa. Tô pro time. Só vai. Acertar o motorista, viu, cara? Acertar o motorista, né? Já tá. Caramba, vamos lá. Vai. Tá tudo bem aí? Tem polícia aqui na frente, Calma. Tô indo. Sai da frente, polícia. Polícia ali. Isso aí, maluco. Nossa, tem polícia aqui, Tá. Vou levar eles. Parar não. Muita polícia. Eita, rapaz. Sai, corta. Sai. Desvia. Vai. Passa. Tô indo. Tá. Vai. Dá ele aí, Nex. Tem helicóptero. Tô vendo helicóptero já. Tá lá em cima. Já furei pneu. Nossa, e agora, Zé? O que a gente vai fazer? Levar pra onde? Só fala. Só vai. Deixar lá naquele lugar do russo lá, será não? Ah. Entra no relato na casa da polícia, é. Tenta pegar a distância do carro da polícia. Vamos lá. Tá entrando na contramão aqui. Vai, eu também. Na contramão, acho que dá pra despistar a polícia agora. Volta pra pista. Tô atrás de você. Que isso? Mais mercenário. Vamos lá, gente, Vai. Ó, aqui. Aqui, ó. Cadê a polícia, velho? Vai. Nossa, acho que não se perdeu, acho que a gente se perdeu deles, né? Ou se perdeu deles. Aqui, basta ponto. Ah, vai ser mais difícil entrar embaixo da ponte, vamos tentar. Vai. Tenta, calma. Tá bom. É isso. Sai agora, sai. Ah, rapaz, sabe aquela represa que tem ali em cima? Ah, sei. Ele falou que é lá, pra gente ir lá, entregar o caminhão lá, beleza? É pra ir lá? Beleza. Então vamos lá. Vai. Vamos lá, Sandália, vamos lá. Vai. Vamos lá, Necas, cola aí, cara. Tô indo. Aí, vamos lá, porque o bagulho é louco. É um lugar meio ruim pra ir pro caminhão, mas eu acho que escolheu um lá, então vamos. Será que tá lá mais do que tu? É. Escondido pelo menos lá, né? Ninguém fica desconfiado que vai estacionar um caminhão lá, né? É. Eu vou ficar escondido para vos dar ajuda, caso vocês... Você fica de olho aí. Aham. No meio da entrega alguém pode dar para as pernas e... É, ok. Pode ser, porque agora a última vez deu rolo, né? Aí que eles... Querer inventar alguma coisa desses russos. Eu de moto não funciona, né, cara? Pra caminhão assim não. Eu ainda tomei uns tiros no meio da perseguição. Ainda bem que esse carro é grande. É. Vamos lá, tem que pegar esse caminhão. Aqui. Cansado de cara mutretando com a gente já, né? É. Dá um tempinho aí, ó. A gente vê se esse cara vai aparecer aí. Será que eles vêm? Tá, vamos dar uma ponta do Cidinho aqui. Ah, vem. Ó, tô aqui, vem em cima. É, fica de olho aí. Tô vindo na vossa direção. Foi isso? Sei lá, hein. Nossa, o barulho desse caminhão é muito louco, rapaz. Eu não aguento esse barulho, não. Ô, Sandália, tem um conhecido meu que tá querendo fazer parte do bonde. Só que ele é muito chegado no banho, não, viu? Não é muito chegado no banho. Vou te contar. Aí quando ele tiver por aqui, eu joguei na água aí pra ver se ele toma banho, que é sem vergonha, rapaz. Eu vou apresentar pro seu maluco lá. Ah, beleza, chama ele lá que a gente vê. Aham. Já tá aí, acho que... Ah, o cara tá ali, vamos chegar aqui, vem cá. Tô olhando. Senhor, tá entregue aqui a mercadoria, ó, dessa vez deu tudo certo, ok? Beleza? Pode dar uma olhada aí, agora tá tudo beleza. Pode conferir aí, tá lacrado o baú. Pode conferir a placa também que o Geraldo passou. Zé, tá tudo ok? Tá tudo ok, maluco. Já pegou, já. É? Tá pegando já a pegou. Carga. Falou então. É, eu falo há pouco, cara. A gente acerta com o Geraldo, é isso aí, ele... Isso aí não é... Esse é de falar pouco. Isso aí não fala nada. Vambora, ô Neco, vambora que... Vamos lá, Necas. Já catava aqui atrás. Está esse pau torto. Oh! Que carro! Carrão bonito aí. Deve ser do rosto, deixa aí, cara. Tá louco? É melhor. Cadê, ó? Quer a jabiranga? Ah, lá em cima, meu. Vamos lá em cima, meu. Oi? Lá em cima. Toca o bonde. Toca o bonde. Cuidado aí, maluco. Você não lugar louco que é. Calma, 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 calma. Deixa ir. Vai devagar, senão a gente vai morrer já no meio do caminho já. Sandália, tu é maluco, cara. Ai, ai. Deixa, só deixa. É, Zé, foi bem sucedido. Vamos ver. Rapaz, só não vai ter grana, né? É. Vai. Já tá, já foi. Ah, pelo menos tá, pagou nossa dívida, né? É, pelo menos estamos limpos com eles, né? Por enquanto. Porque... russo, sei lá, né? Tá louco. Vai que... ó, o cara apontar aquela arma pra mim, pra falar pra você, eu nem dormi direito que é dia. Tá louco. A gente foi pego já, despercebido, digamos assim. O piolho deu no pé. O piolho já vazou, né? Já vazou. Eu acho que ele deve estar correndo até agora. É. Deve estar em fuga até agora. Senhor, tá louco. Dá uma ligada pra ele depois, vai ver o que tá acontecendo com ele. Você já parou de correr? Mas é brincadeira, ele deve ter que resolver alguma coisa lá. Ah, ele teve que sair, né? A gente tem que resolver se eu tá parado sair. Aqui já. Vamos direto à biqueira? Vamos direto à biqueira, descansar um pouco, tá louco? Uhum. Rapaz do céu. Esse dia foi cansativo, hein? Foi cansativo. Foi foda, viu? Cansativo. Foda, mano. Uns tiros aqui. Marreta, não foi isso não, hein? Chama marreta. Pareta, mas é alguma coisa assim. É um picareta aí. Picareta? É um picareta louco aí. Vou por trás da bicara ou vou mesmo pela frente? Bateu. É maluco, cara. O cara freio nada, né? Esse freio é tudo louco. Ah, eu gastei o freio lá na montanha. Ó. Chegamos, ó, nem morri ainda. Pra mim é o louco, teria. Tá vivo, tô vivo, vivão e consciente.